Oi, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Mara Silva, Dicas e Receitas, chegando para mais um vídeo. Eu não ia gravar, mas vou gravar para Mary. Mary, presta atenção. Olha aqui, 1 litro de leite que eu acabei de abrir. Vou botar metade aqui e vou botar para esquentar. Metade, olha, vou botar aqui. Pronto, botei a outra metade do leite ali para ficar quentinho, quase fervendo, mas não fervendo. E a outra metade está aqui, ó. Já separei esse pirex aqui, que é bom colocar em pote de vidro. Se não tiver vidro, pode até usar o plástico, não alumínio, tá? Então tá aqui, eu sempre uso esse. Vou pegar aqui na geladeira o meu pote de iogurte natural que eu fiz pra, né? Tá aqui, ó. Não sei por que que o da Mary não deu certo. Olha o meu. Olha, eu sempre guardo a base, olha. Bem de pertinho, ó. Se não cair alguma gotinha. Olha a base. Entendeu? Do que eu fiz. Quando você compra o iogurte natural, eu deixo o potinho aqui pra mostrar pra vocês. Vocês compram um potinho desse. Faz o seu próprio iogurte, depois não precisa comprar, porque você, quando você fizer, no outro dia que você vai ver que ele já tá pronto, você tira outro copinho e guarda. Então, o meu potinho tá aqui para eu fazer. Vou usar isso aqui para dar uma misturadinha. É a base para ele ficar pronto hoje. A primeira base, vou fazer, vai ficar prontinho. Vou passar para cá, vou passar o iogurte. Olha, Mary, presta atenção. Depois vou envolver ele e vou guardar. Tá aqui, olha, esquentando. Vou pegar a tampa para tampar isso aqui. Já volto. Eu sempre uso essa tampa aqui, ó, vai ficar bem tampadinho, ó. Botei aqui o leite. Depois que eu misturei o iogurte natural, eu enrolo no pano. Eu ainda boto numa capa de almofada escura para ele ficar bem na escuridão da noite, quietinho no forno. Só vou mexer com esse iogurte amanhã de manhã. Eu levanto, vejo se ele tá durinho, porque ele vai estar durinho, e põe na geladeira. Deixa ele gelar para quando eu vir misturar ou o suco Tang ou a gelatina, ele tá bem gelado. Tá, o leitinho tá aqui. Já tem pano de prato aqui, né? Então, quero agradecer a vocês mais uma vez a presença nos meus comentários, tá? Beijo para todos vocês. Aqui em Duque de Caxias fez muito calor. E o tempo ficou assim um pouquinho meio estável. Não sei se vai mudar a bagaceira do tempo, não sei. Então, foi feita a votação aqui em casa. Eu vou fazer o iogurte, sabor de morango, que o Júnior gosta mais de sabor de morango. E vou fazer. Aí eu falei pro Júnior: quer requeijão ou quer queijo? Ele preferiu o queijo. Então, acabando daqui, já vou fazer o queijo. Ali é rapidinho. Rapidinho ali, fica pronto. Né? Vou mostrar para vocês o pano que eu gosto de colocar também. Não importa o que vocês vão misturar. Misturar não, enrolar a bagaceira. Eu boto no pano de prato, depois eu coloco aqui dentro, ó, nessa capa de almofada. Olha, que eu mesma fiz essa capinha de almofada, tá vendo? Bem que a gente vai dar jeito para tudo, ó. Eu que fiz, eu que botei esse bordadinho aqui, olha. Então, eu coloco, depois que eu enrolo no pano de prato, eu coloco aqui e vai pro forno tampadinha, porque vai manter o calorzinho daqui que vai ajudar na fermentação. Olha, já tá quase bom, ó, já tá criando ali, vocês vão ver, Mary, você vai ver que já tá começando a criar uma natinha, uma quinturinha ali, ó, já tá na hora de tirar, ó. Não precisa deixar ferver. Ó, não precisa deixar ferver nesse ponto aqui, ó. Coloca aqui, olha, Mary, passo a passo para você, olha. Ó,
Tá vendo? Passo a passo. Ó. Deixa eu botar esse paninho aqui. Olha aqui, ó. Pegaram? Desculpa a mão. Deixa eu virar bem pra vocês poder ver. Olha, meninas, tá aqui. Deixa eu ver se eu ponho no alto. O Carlos lavou a loucinha, tá ali pra guardar. Olha, tá vendo, né? O leite tá quente, tá saindo fumaça. O que que eu faço agora? Não boto o requeijão agora, não. Requeijão não, creme de leite também não é. O iogurte natural, tá vendo? Fica tudo nessa vibe aí, a gente enrola mesmo. Vai cortar minha cabeça pra vocês verem aqui, olha. Olha o que que eu faço agora, ó. A outra metade do leite, aí, ó. Aqui, ó, eu mostro passo a passo pra vocês, ó, tá vendo? Botei aqui, já passei água aqui, dou uma misturadinha aqui, ó, uma misturadinha, ó, tá quente, não vai botar no leite muito quente não, senão vai matar o lactobacilo que tá aqui, a bactéria do leite que tá aqui, se botar muito quente vai matar ela, aí ela não vai fermentar o leite que tá aqui. Dá uma misturadinha assim, faz o teste do dedo, que eu já falei pra vocês, o teste do dedo, lembrando que o dedo tem que estar muito limpo. Se vocês não quiserem enfiar o dedo, que vocês enfiam o dedo aqui, conta até 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quem não quiser enfiar o dedo, enfia essa parte aqui, ó. Como a minha unha tá pintada, eu não gosto de colocar. Ou eu coloco essa ponta aqui, ou eu pego uma colher com um pouco de leite. Mas eu vou fazer conforme eu tô explicando de novo. Ó, tá um pouco quente ainda, né? Isso significa que eu não posso pôr agora, porque se eu botar agora o iogurte aqui, posso matar o lactobacilo que tá aqui, tá? Então, tá aqui, olha. Direitinho. Ó. Vou dando uma misturadinha pro leite, né? Não ficar muito quente. Pronto. É o jeito, né? Olha que não ferveu, hein? Só esquentou. Só esquentou. Ó. Mas eu tô sentindo aqui, pela mão que eu tô colocando aqui, que ainda tá muito quente. Então, a gente dá uma misturadinha assim, ó. Porque tem o leite aqui, né? O leite que foi colocado. Frio, né? Pra dar uma quebradinha. Não tem errada. Lembrando que é uma receita que eu tô fazendo com 1 litro de leite. Querendo fazer com 2. Querendo fazer com 2, faça com 2. Que esse copinho aqui dá pra fazer com 2 litros. Pra eu fazer com 1 litro, uma metade dá. Mas eu gosto de botar 1, porque aí eu vou tirando sempre novo. Mas metade dá pra fazer. Entendeu? E vou dando uma misturadinha aqui. Deixa eu ver. Tô sentindo que já tá quase bom. Pela quinturinha que tá aqui, ó. Ó. Muito quente, mata. Então, o que que eu faço? Eu vou misturando aqui, assim, ó. Tá dando uma esfriadinha nele. Eu vou dar uma pausada aqui pra não ficar grande o vídeo, tá? Daqui a pouco eu volto. Voltei aqui pra mostrar pra vocês. Dei uma pausada pra poder o vídeo não ficar muito longo, tá? Então, vamos fazer o seguinte. Vou passar uma água na minha mão aqui. E vou botar só a ponta do meu dedo aqui pra vocês verem. Pra Mary ver por que que ela não conseguiu botar, né, fazer o iogurte dela. Pode ser que ela tenha colocado o iogurte natural com um leite muito quente. Ó, lavei a mão,
O leite tá quente, então o que que eu faço? Vocês colocam o dedo lá dentro e conta até 10. Eu vou colocar só a ponta do dedo porque a minha meu dedo tá com esmalte, ó. Vou colocar essa ponta, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá quente? Tá quente, ó. Mas eu aguentei. Tá quente. Ó, eu coloquei essa ponta. Vocês podem enfiar o dedo. Então, tá aqui, ó. Agora eu boto iogurte natural aqui. Ainda tá quente. Ó, tá aqui. Mas agora tá a temperatura certa. Eu vou colocar, ó. Vai observando, olha. Olha, como que não consegue fazer? Ó, vou colocando devagar, vou misturando, olha. Olha, olha. Ó. Vou colocando, vou misturando. Ó. Tá vendo? Eu sempre faço, depois eu tiro outro potinho desse e vou guardando a minha base pro preparo de novo iogurte. Só isso aqui, olha. Agora, Meire, você terminando agora, você tampa bem tampadinho. Ele ainda tá quentinho, ele tem que manter essa quinturinha pra fermentação pra virar o iogurte natural. Ó. Aí eu lavo esse potinho, deixo guardado, aí amanhã eu encho ele de novo com o que vai sair daqui, né? Ó. Ó, tudinho. Tá tudo aqui, ainda tá quentinho, misturei, agora vamos. Ó, tampa aqui, beleza? Bota aqui, ó. Bem tampado, tá vendo? Bem tampadinho. Vou aqui nessa capa de almofada aqui, ó, e coloco aqui dentro. Qual é a dificuldade para não fazer? Ó, só sai amanhã, vai pro forno, fica lá bem abafadinho, né? Bem abafadinho amanhã, eu mostro vocês. Tem vídeo aí no canal, olha, aqui. Vai pro forno. Vai ficar escondidinho aqui, fermentando. Fermentando bem devagar. Pronto. Teve um dia que eu fiz, era bem tarde da noite. Era umas 11 e pouca, quase meia-noite. No outro dia tava beleza, tava pronto. Pronto. Agora com a leiteira ainda suja, eu vou fazer o ritual agora do requeijão. O que que eu vou precisar fazer do requeijão? Eu vou ferver esse leite e depois eu vou colocar 4 colheres de sopa de vinagre branco de álcool ou suco de limão, 4 colheres de suco de limão ou vinagre de maçã. Eu vou usar o de maçã porque eu tenho vinagre de maçã. Não tem errada. Ferveu ou quase ferveu, coloca as 4 colheres ali, mexe, coloca o sal e deixa. Que vai talhando o leite. Depois faz aquele ritual. Bota. Se quiser botar num pano de prato limpinho. Pra ficar bem escorridinho. Né? Pra depois fazer aquele ritual do queijinho. E pra fazer o requeijão. Também do mesmo esquema. Tá? Eu já fiz aí. Tem vídeo no canal. Então eu vou ficar por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau!